Codiguinho da calça angelical dourada. Pois é, você vai falar, Punisher, você espalhando fake news, você mentindo pra gente. Não, meu parceiro, não tô mentindo. Lógico que essa aqui eu não peguei pelo codiguinho. Vou mostrar pra vocês. Depois de muito tempo, a Garena resolveu lançar um codiguinho de calça angelical. Se eu não me engano, a única que teve até hoje foi a calça angelical azul. Me corrija se eu estiver errado. Mas eu vou colocar pra vocês agora o vídeo aí, ó, que o De Paulo postou. Vou mostrar o site também, né? Que é do Free Fire Club, mostrando ali o codiguinho. A Garena já mandou para os influenciadores, então vai começar aí a distribuição de codiguinho, meu parceiro. Se liga só, que insanidade. Ó, esse vídeo aqui é do Free Fire Club, pode ver, ó. Ele fez um exemplo aí de como chega o codiguinho, no caso, chega a calça angelical masculina e feminina. E, mano, se você tiver sorte de pegar, meu parceiro, coisa boa, vai economizar uma grana, né? Eu já gastei uns 5 mil diamantes aqui, contando com os giros que eu dei hoje. E não consegui pegar. Eu vou tentar pegar um codiguinho e agora eu vou deixar mostrar para vocês o site do Free Fire Club e como você pode conseguir, além dos outros influenciadores. Aqui na descrição eu vou deixar para vocês o site do Free Fire Club. Ele é influenciador do Free Fire, tá? Ele posta as novidades do jogo. Muito legal. Eu falo sempre do site dele porque eu sempre acompanho. E aqui ele postou, acabou de fazer, ó, falando sobre o codiguinho da Angelical, né? Aqui ele fala, explica aqui, começou hoje, né? Sexta-feira, dia 16, a Garena lançou um novo codiguinho. Isso aqui você lê com calma depois, explica tudo certinho. Esse vídeo que eu mostrei pra você está aqui. Tem uma coisa muito importante aqui, ó, que a postagem vai ser atualizada às 12 horas no dia 17. Se você estiver assistindo esse vídeo hoje e amanhã, se você estiver assistindo amanhã antes do meio-dia, prepara que, né, meio-dia vai ter codiguinho ativo. Ainda não tem, tá? Se você vir aqui, ó, você vai ver que tem vários codiguinhos. Esses códigos não estão ativos, tá? O último vídeo que eu fiz falando de codiguinho, a galera ficou, Punisher, é mentira, fui testar e não tá funcionando. Mano, tá escrito aqui, ó, que esses códigos, melhor, não tá escrito aqui, né? Mas tá escrito aqui que os códigos ativos ainda serão adicionados, tá? Esses códigos não valem ainda, meu parceiro. Você tem que ficar ligado aqui nesse site, porque ele sempre atualiza, tá? E no Instagram dele também. Eu vou deixar tudo aí na descrição e também no comentário fixado para você acompanhar. E aí ele vai colocar aqui no meio desse aqui, tipo, três codiguinhos válidos e você tenta resgatar. E é isso, tá ligado? Aqui tem as informações sobre o codiguinho, quando foi lançado, até quando vai, tal, coisas para você ver aí depois com calma, tá? Então voltando aqui ao vídeo de novo, para você assistir o codiguinho sendo resgatado aí. Então todos os créditos pro Free Fire Club. Lembrando que ele não é o único a ter codiguinho, também tem a lista de influenciadores que a gente vai ver agora, meu parceiro. Que é os influenciadores que você já conhece, calma aí. Aqui, ó, vou dar um exemplo aqui, o De Paulo, que é ele, o Idizão, Nobru, GG Easy, Playhard, Rodrigo, que eu acho que é o nosso querido, é o gato, né? Voltan, Babi, Luan Clash War, enfim, todas essas lendas aqui, todos os influenciadores do Free Fire receberam os codiguinhos, beleza? Então, cobre do seu influenciador favorito, pra ele, mano, ajudar você aí a, pô, pegar a Angelical, porque a gente tá ligado que Angelical é coisa boa, meu parceiro. Mas é isso. Então, mostrando para vocês sobre o codiguinho, só avisando mesmo, eu não tenho o codiguinho, não sou influenciador, mas quero passar a visão real para vocês aí ficarem ligados, fechou? Comenta aí se você gostou da novidade, se inscreve no canal aí, deixa o seu like e tamo junto. É nóis.